Começando o nosso aulão do TJ São Paulo. O aulão de hoje será sobre matemática. Vamos pegar todos os tópicos de matemática do edital do TJ São Paulo. Para cada tópico do edital, eu selecionei questões da banca Vunesp. Para quê? Para a gente conhecer como que a banca cobra em cada tópico desse. Saber qual desses tópicos você tem que aprofundar mais, que cai mais, que cai menos. Qual que é a pegadinha em matemática? Então, você tem que assistir esse vídeo aqui até o final, que vai ter muito macete, muita pegadinha, para você poder acertar todas as questões da sua prova, não deixar nada sem fazer, tá? Então aqui vai ser uma ótima revisão de toda a matemática do TJ São Paulo. Então, para não ter enrolação aqui no vídeo, vamos direto para o tópico 1, esse canal aqui. A gente não enrola, a gente vai direto ao assunto. E o primeiro assunto nosso, operações com números reais. E o que, que seria número real? Vocês conhecem números inteiros? Números naturais? Naturais, 1, 2, 3, 4, menos 1, menos 2, menos 5. São esses números inteiros. E os números racionais? É o número que dá para você fazer em formato de fração. 3 quinto, 5 sétimo, 3 oitavos. Isso é número racionais. 2 também é número racional. Por quê? Quando a gente coloca só um número inteiro, debaixo dele, a gente subentende que tem o número 1, que é 2 dividido por 1, é 2. Então, todo número inteiro também é racional. É raiz, também pode ser menos as negativas. Por que eu estou falando isso? Porque números reais junta todos esses números. O que não é número real é raiz de número negativo, porque já entra no caso lá dos números complexos, são os números imaginários. Você não consegue tirar a raiz de menos 4. Raiz de 4 é 2, mas é de menos 4. Lá nos números imaginários você consegue, mas isso não cai no nosso concurso. Então vão ficar só nos números reais. E o que que a banca Vunesp cobra sobre esse assunto? São questões bem fáceis. Veja esse 2021. Para consertar certo tipo de máquina, o técnico cobra R$ 120 à vista e mais R$ 75 por hora de serviço. Se esse técnico levou 2 horas para consertar essa máquina, o valor total cobrado foi... Ó, palavrinha-chave. O valor fixo, R$ 120. Você sempre vai cobrar esse valor fixo, R$ 120. Mais R$ 75 por hora trabalhada. Ele trabalhou quantas horas? 2 horinhas. Você trabalhou 2 horinhas, cada horinha vale R$ 75, é 2 vezes 75, que deu 150. Então, essas horas trabalhadas custaram R$ 150. Mas a gente tem um valor fixo que sempre cobra, só para ter ido lá. Esse valor fixo é 120, então é só somar 150 mais 120, 270, e é nosso gabarito da questão. Esse tipo de questão de números reais são muito fáceis. Você vai ver a segunda questão aqui também é muito fácil. Por isso, vai ter uma questão nessa prova. Geralmente, esse tipo de questões fáceis, a banca Vunesp coloca uma para ninguém zerar. Para ninguém zerar a matemática, todo mundo, pelo menos, acerta uma questãozinha, tá? Aí ela vai colocar algumas questões de nível mais médio, que a maioria também vai acertar, e 2 questões bem difíceis, porque aí você vai ter que chutar ou saber muito bem matemática. Tá? Então, para cada tópico aqui desse edital, eu selecionei 2 a 3 questões para a gente saber como que ela é cobrada. Como já falei, esse aqui é bem fácil, então não precisa ficar muito preocupado com tópico com números reais, não. Pela lógica, você vai conseguir resolver todas as questões. Quer ver? Veja a questão número 2. Na questão número 2, está falando: para chegar ao serviço, Clara utiliza o metrô e um ônibus. Certo dia, Clara gastou 55 minutos dentro do ônibus e 22 minutos dentro do metrô. O tempo total que Clara gastou dentro desses 2 transportes foi... Tá vendo como é que é fácil? Outra questão de 2021 e bem fácil de números reais. Por quê? Basta saber hora. Todo mundo sabe que hora tem 60 minutos. Se ela ficou 55 dentro do ônibus e 22 dentro do metrô, então é 55 mais 22. Então ela ficou 77 minutos. A gente sabe que uma hora tem 60 minutos. Então vou tirar 60 disso. 77 menos 60 deu 17. Ou seja, esse 60 que eu tirei é um, equivale a uma hora. Esse 17 é os minutos. Então, ficou 1 hora e 17 minutos e a letra A é o gabarito. Tá vendo? Eu não vou ficar enchendo de questões nesse primeiro tópico, não. Se essas duas está ótimo, é só para você saber como que é fácil, que você não precisa ficar muito preocupado estudando. Porque quando a gente pega um edital, a gente vê que um monte de matéria, a gente faz assim, muita coisa para estudar. Aí você vai pegar uma apostila de um cursinho, esse PDF, essas coisas, eles vão te dar aqui umas 10 páginas sobre isso aqui, e um assunto você não precisa ficar preocupado com ele, tá vendo? Vamos, ao invés de gastar esse tempo nessas 10 páginas do seu cursinho com essa matéria, vamos pular para o tópico 2. O que pede o nosso tópico 2? Mínimo múltiplo comum e máximo divisor comum. Isso aqui é bom para estar na prova, a Vunesp gosta de cobrar isso. E para isso, agora eu trouxe uma questão para você de 2020. Suponha que as eleições para presidente
em certo país ocorram a cada 4 anos e em outro a cada 6 anos. Se em 2019 houvesse eleições para presidente nesses dois países, então a próxima vez em que essas eleições ocorreriam novamente, em um mesmo ano nesses países, seria em Macete. Você sabe diferenciar quando a questão está te pedindo MMC ou MDC? Como você sabe que isso aqui está pedindo MMC ou MDC? Você sabe? Vou te dar, ó, a palavra-chave aqui, próxima vez. Vou deixar aqui em cima para vocês, veja aqui na tela que eu tô colocando para vocês, olha lá, ó. Quando a questão falar de tanto em tanto tempo, num instante, próxima vez que vai acontecer, sempre tá falando MMC. Então fala, próxima vez que vai acontecer, num instante. De tanto em tanto tempo, o MMC. Guarda isso para o Vunesp, sempre são as mesmas palavrinhas. E a maioria dela vai ser próxima vez. Aí você vai calar o MMC. Mas quando é MDC? Também estou deixando aqui em cima. Veja só, mesma quantidade. Quando eu falar, eu quero a mesma quantidade de algo. MDC. Mesmo tamanho. MDC. Quantidade iguais. MDC. Porque tá vendo que é tudo sinônimo? Mesma quantidade, mesmo tamanho, quantidades iguais, MDC. Falou maior possível, MDC. Menor possível, MDC. Menor possível, a Banca Vunesp adora cobrar. Por que que a Banca Vunesp gosta de cobrar o menor possível? Quando as pessoas ouvem ou leem menor possível, ela lembra MMC, porque mínimo múltiplo comum. Como ela tem a palavrinha mínimo e a palavrinha menor, elas confundem e calculam o MMC. Quando você fala o menor possível ou maior possível, tanto faz, você vai calcular o MDC, máximo divisor comum, tá gente? Não vai confundir isso na nossa prova não, tá? E como a questãozinha aqui falou da próxima vez, a gente olhando aqui em cima já viu, próxima vez é o MMC. E como que eu vou calcular esse MMC? Você vai pegar os números. Por exemplo, quais são os números que deu aqui? 4 anos e 6 anos. Então, de 4 anos, um e outro de 6 anos. Você vai colocar 4,6, uma barrinha. E vai começar dividindo por 2. Se der tipo dividir por 2, você vai. Se não der, você vai pegar os números primos. Aí por 3, depois por 5, depois por 7, depois por 11. Você nunca vai chegar no 11, tá? Geralmente até o 5 a gente resolve a questão. Quer ver? Ó, 4. Aí você vai dividir pelo 1, pelo 2 que eu coloquei do outro lado, atrás assim. 4 dividido por 2 dá o quê? Dá 2. Então debaixo do 4, tá? Veja aí na tela que eu tô colocando aí que deu 2. O 6 dividido por 2? Sim, 6 dividido por 2 dá 3. Então debaixo do 6 eu coloquei 3, tá? Vou por 2 de novo. 2 dividido por 2? Sim. 2 dividido por 2 dá 1. Então debaixo do 2 eu coloquei 1. O 3 dividido por 2? Não. Quando não divide, você só repete o número, tá? Só repete o número, repetiu 3. Agora então não posso colocar 2 mais, porque nem 1 nem o 3 dividido por 2. Então, vou começar agora por 3. 1 dividido por 3? Não. Repete 1. 3 dividido por 3? Sim. 3 dividido por 3 dá 1. Tá vendo que ficou tudo 1? Acabou. Agora, basta multiplicar o que ficou atrás. Os números que você utilizou para dividir. Que é o 2 vezes 2 vezes 3. 2 vezes 2? 4 vezes 3? 12. Então, o nosso MMC é 12. A daqui 12 anos isso vai acontecer de novo. Hoje é 2019 que a questão está falando. Veja só, a questão falou de 2019. Se é daqui 12 anos isso vai acontecer de novo, vai ser 2031. Tá vendo? Então, a nossa resposta aqui é a letra A. Então, se você guardar essa tabelinha que eu deixei aqui em cima, essas palavrinhas-chave que eu deixei aqui em cima, você vai acertar todas as questões. Já sabe como calcular o MMC. Vamos para mais uma questão? Ó, questão número 4. Tem-se duas cordas, uma com 60 metros e outra com 80 metros. E pretende-se cortar essas cordas sem desperdício em pedaços de mesmo tamanho. De modo que cada pedaço cortado de corda tem a maior medida possível. O número total de pedaços de corda que será possível obter é... Palavrinha-chave, mesmo tamanho. Mesmo tamanho. Maior medida possível. Eu já falei quando eu falo maior possível, menor possível. Estamos falando do máximo divisor comum. Então, o máximo divisor comum é o MDC. Aprendemos como fatorar o MMC, que a gente fatora os dois números juntinho, calculou o MMC, né? E o MDC? O MDC você vai fazer separado. Quais são os números que você deu aí? 60 e 80. Vou pegar o 60 primeiro, fazer só com ele.
60, dou tracinho e ponho 2. 60 dividido por 2? Sim, 60 dividido por 2 dá 30. Debaixo de 60, coloquei o 30. 30 dividido por 2? Sim, dá 15. Debaixo do 30, eu coloquei 15. 15 dividido por 2? Não. Então, eu tenho que pegar o próximo número primo, que é o 3. 15 dividido por 3? Sim. 15 dividido por 3 dá 5. 5 dividido por 3? Não. Então, eu pego o próximo número primo, que é 5. 5 dividido por 5 deu 1. Falei, quando chegar no 1, acabou. Eu vou multiplicar agora que eu fiz como MC? Não. Eu vou apenas colocar assim, o que está. Quantos 2 tem? 2. Então, eu coloquei 2 ao quadrado. Vezes, só tem um 3? Então, vez 3. Só tem um 5? Então, vez 5. Vou deixar desse jeito aí por enquanto. Só assim. Eu vou fazer a mesma coisa com 80. Veja só. 80. 80 dividido por 2. Divido 80, põe 40. Divide por 2? Sim. Dá 20. Coloquei 20 debaixo do 40. 20 dividido por 2? Sim. Dá 10. Põe 10 debaixo do 20. 10 dividido por 2? Sim. Dá 5. Põe 5 debaixo do 10. 5 dividido por 2? Não. Por 3? Não. Então vai ser por 5. 5 dividido por 5? 5. Para 5, 1. Chegou no 1, acabou. Fazer a mesma coisa que eu fiz lá. Tem 4, 2? Então, 2 a quarta vezes 5. Agora, o MDC, você pega os 1 tiver iguais nessas duas respostas, porém elevado ao menor número. O que tem igual aí? Ambos respostas, tanto no 60 quanto no 80, tem 2. Qual que é o menor 2 desse? É o 2 elevado a 2. Um 2 a quarta, então não quero. Então, eu colocar 2 elevado ao quadrado. Vezes o 3 tem nos 2? Não. 3 só tem nenhum, então não quero 3 não. O 5 tem nos 2? Sim. Qual que é o menor 5? É o 5 elevado a nada. Então, vou colocar o 5 elevado a nada. Então, ficou 2 ao quadrado vezes 5. 2 ao quadrado dá 4. 4 vezes 5 dá 20. Então, achamos aqui que o MDC nosso é 20. Porém, no MDC, toda vez que tiver uma continha do MDC, você tem que fazer uma coisinha a mais. O 60 que eu fatorei, eu vou dividir por nosso resultado, que é 20. Tá? 60 em cima, 20 embaixo. Cortei 0 com 0. 6 dividido por 2, 3. 80, fazer a mesma coisa, vou dividir por 20. Cortei 0 com 0, ficou 8 dividido por 2, que dá 4. Vou somar as duas respostas. 3 mais 4, 7. Nosso gabarito aqui, 7, letra D. Olha a pegadinha da banca. Quem fez e achou 20, achou só o MDC, o 20, iria marcar a letra A. Então você tem que ter muito cuidado o que está pedindo aqui. Por quê? Eu sei que quando eu calculei o MDC, eu achei que cada pedaço são todos do mesmo tamanho. Tem 20 metros. Se eu sei que cada pedaço tem 20 metros, mas eu não descobri qual a quantidade de pedaços. Se a questão tivesse perguntado qual o tamanho dos pedaços, o MDC tinha resolvido, a resposta era 20 metros. Mas a gente pediu a quantidade de pedaços. Aí eu vou ter que dividir. Eu tinha uma corda de 60 metros, eu dividi ela em pedacinhos de 20 pedaços. Por isso eu dividi por 20. Então eu tenho 3 pedaços de 20 metros. Porque 20 mais 20, 40, mais 20, 60. Então essa corda de 60 metros virou 3 pedaços. A corda que era 80 metros, dividi em vários pedacinhos de 20 metros. Dividi em 4 pedacinhos de 20 metros. Por isso então eu tenho mais 4 pedaços. 3 pedaços mais 4 pedaços, só tem 7 pedaços de corda. Foi isso que te pediu a questão. Então, sempre tem que olhar o que realmente pediu a questão. Pediu o tamanho? É o 20. Pediu a quantidade de pedaços? Aí você tem que dividir a corda pelo tamanho que se encontrou. Simples assim. E gabarito a letra D. Para não ter confusão com o MDC, que eu vi que o MDC é um pouquinho mais difícil com o MMC, né? Vamos para mais uma questão. Também de 2021. Uma gráfica recebeu a encomenda de imprimir 2.500 panfletos sobre um curso de enfermagem e 3.200 panfletos sobre um curso de primeiros socorros. Esses panfletos deverão ser separados em blocos, cada um deles com o mesmo número de panfletos e na maior quantidade possível, sabendo que cada bloco só poderá ter panfletos sobre o mesmo curso. O maior número de blocos que poderão ser feitos será... Ó, maior número. Mesmo número de panfletos. Eu já falei? A mesma quantidade. Tá vendo essa palavrinha fechada que eu falei? Mesma quantidade. Eu só colocou um sinônimo. Mesmo número de panfletos. Na maior quantidade possível. Eu falei na menor possível, na maior possível. É um MDC. Se é um MDC, basta pegar os números e fatorar separado. Quando eu fatorar esses números separados, o que eu vou encontrar? A quantidade,
a quantidade pelo feito que terá cada bloquinho desse. Então, cada bloquinho desse tem uma quantidade igual. Isso que o MDC vai me dar. Mas ele não te pediu a quantidade de cada bloquinho. Veja só o que a questão está falando. O maior número de blocos, você quer saber quantos blocos. Então, você vai calcular o MDC, você vai achar um resultado, que é a quantidade de planfetos que tem cada bloco. Isso vai contar. Depois você vai ter que dividir por cada um desses números aí, saber a quantidade de blocos. É que nem a questão anterior. Então vamos lá. Eu vou dividir rapidão aqui, tá, gente? Depois vocês fazem a continha aí e tentam fazer sozinho depois. Ó, 2.500 por 2 dá 1.250. Por 2 de novo, 625. Por 2 de novo, não dá. Então vou por 3. Não, vou por 5. Se terminou em 5, divide por 5, né? 625 dividido por 5 dá 125. Ó, terminou em 5 de novo, então dá por 5. Todo mundo terminado em 0 e 5, dá para dividir por 5. Então, 625 dividido por 5 deu 25. Ó, terminou em 5 de novo. 25 dividido por 5 dá 5. 5 dividido por 5 dá 1. O que eu encontrei aqui, então? 2 ao quadrado vezes 5 a 4. Fatorei 2.500. Agora é só fatorar o 3.200, que é maior ainda, porque eu estou fazendo rápido. Ó, 3.200 por 2, 1.600. 1.600 por 2, 800. 800 por 2, 400. 400 por 2, 200. 200 por 2, 100. 100 por 2, 50. 50 por 2, 25. 25 já não dá por 2 mais. Mas terminou em 5, eu sei que vai dividir por 5. 25 por 5, 5. 5 por 5, 1. Cheguei no 1. O que deu a resposta aqui então? 2 elevado a 7, porque tem 7 e 2 aí, vezes 5 ao quadrado. Fui rapidão aí, mas depois você vai fazer calmamente aí, você fazendo a continha, tá? Depois tenta fazer cada um dos exercícios que eu fiz aqui sozinho, tá, gente? Faça sozinho, não adianta só assistir eu fazer, não, porque você vai ter uma informação passiva. Para o seu cérebro guardar alguma coisa de matemática, você tem que ter um desenvolvimento ativo. O que é ativo? Você mesmo resolver com o seu cérebro. Mesmo fazendo errado, tenta fazer. Fez errado, não conseguiu, parou? Você volta no vídeo, tira suas dúvidas e volta a fazer sozinho de novo, tá? Então achei aqui. O que tem igual nos dois? Ambos têm 2. Eu falei que eu tenho que pegar o menor 2. 2 ao quadrado. Ambos têm 5. Eu quero o menor 5. 5 ao quadrado. Então ficou 2 ao quadrado vezes 5 ao quadrado. 2 ao quadrado, 4. Vezes 5 ao quadrado, 25. 4, então 4 vezes 25 deu 100. Então, meu MDC é 100. O que eu descobri aqui? Cada bloco desse tem 100 folhetos. Se eu tenho aqui 2.500 folhetos de enfermagem, quantos blocos eu consigo fazer com 100 folhetos? 2.500 dividido por 100. 2.500 dividido por 100 vai dar 25. Mais 3.200, tem 3.200 folhetos de primeiro socorro. Eu vou dividir em blocos de 100. 3.200 dividido por 100, eu posso cortar 2 zero com 2 zero, 32 dividido por 1 dá 32. Então ficou 25 mais 32 que dá 20, não, deu 57. Eu tenho 57 blocos. Então se a questão tivesse perguntado para você, quantidade de folheto que tem em cada bloco, 100, o MDC já te deu. Perguntou quantidade de bloco, é 57. Mas você já notou que com essas duas questões, que a VUNESP nunca quer o resultado do MDC. Ela sempre quer algo a mais. Por que ela quer algo a mais? Que ela sempre vai colocar o resultado do MDC na resposta. Veja que a letra A é 100. É o nosso resultado do MDC. Para as pessoas que forem fazer MDC, marcarem a letra A. E já notou que na questão anterior também foi a letra A a resposta do MDC? Por quê? O primeiro número que você está enxergando é a letra A. E você já achou a letra A, já viu a resposta, já marcou, já foi embora e já errou. Tá? Muito cuidado com a VUNESP, que é essa pegadinha dela para MDC e MMC. Deu para pegar? Fala aí, escreve aí. Quem conseguiu entender essa matéria? Quem não está conseguindo, digite aqui, aqui embaixo nos comentários e fala para mim o que, que você está errando, o que, que você não está conseguindo entender, para poder te ajudar vocês. E já se inscreveu no canal? Ó, canal que está cheio de dicas para vocês. Direito Constitucional já está quase terminado. Semana que vem eu vou terminar todo o Direito Constitucional para a Banca VUNESP, para o TJ São Paulo. Tá? Semana que vem já termina todo, já comecei, já tem alguns vídeos aqui na descrição desse vídeo que já tem a playlist. Agora tá fazendo um aulão com toda a matemática, depois já tem algumas aulas aqui de português também da Banca VUNESP, então vou tentar colocar o máximo possível digital de graça aqui para vocês. Para isso eu só tô te pedindo a inscrição, porque se não tiver inscrito, o YouTube não vai te notificar, você não vai ficar sabendo como vai passar os próximos vídeos e seu concorrente está inscrito, eu tenho certeza, e ele vai acertar essas questões na hora da sua prova. Então não deixa ele te passar a perna não. Vamos agora pro tópico 3.
razão e proporção. Para um concurso, foram disponibilizadas 12 vagas. O número de candidatos inscritos nessas vagas é de 480. A razão entre o número de vagas e o número de candidatos inscritos para esse concurso é de... O que quer dizer razão? Razão é divisão, tá gente? Só lembrar, razão é divisão. Então, vamos só olhar o que ele está te pedindo. Razão entre... Quando falou razão entre, a primeira coisa que eu te falar, você vai colocar em cima dessa divisão. Número de vagas. Qual quantidade de vagas tem? 12. Então, você colocou 12. E o número de candidatos? Embaixo você coloca o número de candidatos, que é 480. Aí ficou 12 sobre 480. O que a gente encontrou? É, dá para simplificar aqui por 2. 12 dividido por 2. O que é simplificar? Você vai dividir embaixo e em cima pelo mesmo número. Então, vou dividir embaixo e em cima por 2. 12 por 2 dá 6. 480 por 2 dá 240. Vou por 2 de novo. Embaixo e em cima por 2. Ó. 6 dividido por 2 dá 3. 240 por 2 dá 120. Não tem jeito por 2 mais. Eu posso ir por 3. 3 dividido por 3 dá 1. 120 por 3 dá 40. Tá vendo? Eu dividi embaixo e em cima por 3. O número que eu dividi em cima, eu tenho que dividir embaixo. O número que eu dividi embaixo, eu tenho que dividir em cima. Você não pode dividir um por 2, outro por 3, não. Outro por 3, outro por 2, tá? Eu achei a letra D. Essa questão aqui é bem fácil. Só coloquei ela mesmo para você entender o que é razão. Razão e proporção. Só para a gente entender ela. Agora vamos pegar uma questão que eu acho, da maneira que eu acho que vai estar na sua prova. Em uma escola de idiomas, o número de alunos matriculados nos cursos de inglês e espanhol totalizam 540 estudantes. Se a razão do número de alunos matriculados no curso de espanhol para o número de alunos matriculados no curso de inglês é 2 sétimos. O número de alunos matriculados no curso de espanhol é... Então, se eu tivesse 9 alunos, 9, 2 estariam no curso de espanhol e 7 estariam no curso de inglês, isso que falou. Então, o que eu vou pegar? 540, eu vou dividir por 9, então, para saber quantas partes de 9 eu tenho. 540 dividido por 9, ó, macetinho, esquece o zero. 54 por 9, dá 6. 6 vezes 9 é 54? Você acrescenta o zero e deu 60. O zero só serve para acrescentar no final. Se eu estivesse multiplicando alguma coisa com zero, por exemplo, se fosse 9 vezes 60, você vai fazer 9 vezes 6, 54. E acrescenta o zero, 540. Tá? O zero na divisão, na multiplicação, só serve para acrescentar no final. Então, tem 60 partes de 9. Então, como se eu tivesse 540 alunos, 60 grupos de 9. E eu sei que para cada grupo desses de 9, 2 é espanhol e 7 é inglês. Então, só tem 60 grupos com 2 de espanhol em cada um deles, é 2 vezes 60, que dá 120, nosso gabarito letra A. Tá vendo como que teve que, aqui, a razão, a proporção aqui, eu tive que pensar um pouquinho mais? Tá? Aqui não foi apenas fazer um cálculo de razão e proporção. Eu tive que pensar. Eu tive que pensar que para cada 9 alunos, 2 é espanhol e 7 é inglês. Eu tive que pensar em dividir o 540 por 9 para saber quantos grupos de 9 eu tinha. Eu tive que pensar que para cada grupo desses de 9, 2 são espanhol. Eu só tenho 60 grupos com 2, eu tenho 60 vezes 2, que eu tenho 120. Tá vendo? Teve que pensar um pouco mais. É isso que a Banca Vunesp vai cobrar lá no seu concurso TJ São Paulo. Não é uma questão assim que você tem que saber fórmulas. Não, é uma questão mais de interpretação, tá? Letra A é nosso gabarito da questão. Mas como eu sei que tá bem difícil isso, eu trouxe mais uma questãozinha aqui para vocês de razão e proporção. Veja só. Márcia e Vânia atualizaram os pontuários de 310 alunos. Se o número de pontuários atualizados por Márcia foi igual a 2 terços do número de prontuários atualizados por Vânia, o número de prontuários atualizados por Márcia foi... Aqui é que nem questão anterior, tá vendo? A cada 2 feito por Márcia, eu tenho 3 feito por Vânia. Então, se eu tiver 2 mais 3 dá 5. Então, se eu tiver 5 prontuários, 2 é de Márcia e 3 é de Vânia. Agora, então, só basta olhar. Quantos alunos eu tenho? 310. Quantos grupos de 5 alunos eu tenho? Eu tenho 310 dividido por 5 dá 62. Então, tem 62 grupos de 5 alunos. Sabendo que cada grupinho desses, 2 é de Márcia e 3 é de Vânia. Como ele está querendo saber de Márcia, basta multiplicar. Márcia é o quê? Eu falei que é 2. 62 vezes 2, 124, que nem a questão anterior. Tá vendo? Por ter feito a questão anterior, essa questão aqui foi bem mais fácil. Então, uma setinha na sua prova. Se tiver essa fração, soma os dois números.
Soma, divide o número maior pela resposta que tem. Depois você vai multiplicar o resultado por o que pediu. Se pediu massa, você vai multiplicar o que, que é. Qual que é de massa? É o 2. Se eu pedisse Vânia, eu multiplicaria por 3. Tá vendo? Então isso aqui já foi razão e proporção. Tópico 4 agora. Antes de falar sobre o tópico 4, lembrando, se você não tem nenhum material, tá? Eu estou só indicando. Aqui vai ter vários vídeos de graça para vocês, tá? Mas se você quer uma apostila, uma ótima apostila com todo o material, vou deixar um link na descrição aqui. Eu confio muito. A apostila não é minha, é da editora Nova. Ela tem uma excelente apostila com toda a matéria. Eu peguei a apostila e vi. Se você quer vídeo aula, ou seja, muita vídeo aula para concurso, com PDF e um site de questões, aí eu te indico o Gran Curso. Tá também na descrição aqui desse vídeo. Tem os dois links aqui na descrição desse vídeo para ver qual que é melhor para você. Se você ficou em dúvida, mas eu não sei se eu compro o Gran Curso ou se eu compro a editora nova. Ó, o Gran Curso, outro link que eu vou deixar aqui embaixo para vocês, é um curso de graça que o Gran Curso te dá. 500 aulas tem lá. Tem informática, não é voltado para o TJ de São Paulo, não. Só para você conhecer a didática deles, o material dele, para ver se você gostar ou não. Você tem muito vídeo bom lá para te ajudar na sua preparação. De graça para vocês. Entra aqui e se inscreva para fazer o curso de graça do Gran Curso. Vale muito a pena. Aí você vai ver. Se você está em dúvida se vai comprar da editora nova ou não, ele também tem um canal aqui no YouTube da editora nova. Você vai ver os professores que fizeram esse material. Tem um canal aqui, eles dando aula. Olha a aula dele, olha a didática, vê se você concorda com o curso deles. Mas depois volta e compra através desse link que está na descrição desse vídeo, tá? Vamos voltar aqui agora. A gente está no tópico 4 do nosso vídeo, né? O tópico 4 agora a gente vai falar sobre porcentagem. Você sabe calcular porcentagem de um número? Se você tem dúvida ainda em porcentagem, vou deixar um outro link aqui embaixo também na descrição desse vídeo. É um vídeo que eu fiz para o concurso do IBGE. Eu peguei o básico. Como é um concurso do IBGE? Ela é para o nível fundamental. Eu peguei o básico da porcentagem, como calcula ela pra, didaticamente mesmo, parte por parte. Tá? Se você tem dúvida, como calcular? O link está logo aqui embaixo. Basta assistir ele se eu tirar todas as dúvidas sobre porcentagem. Coloquei tudo no que vídeo. Mas se você assistiu essa questão aqui agora e conseguiu entender, você nem precisa assistir o vídeo, que você já está bem, já pode ir para frente. Vamos lá. Em um lote de 240 peças, 70% estão perfeitas. Algumas peças com defeitos mais graves foram descartadas e retiradas do lote. E, desse modo, as peças perfeitas passaram a representar 80% das peças restantes do lote. O número de peças retiradas do lote foi... Vamos lá, falou que 70% está perfeito. 70% de quê? De 240. Como que eu calculo 70% de 240? Eu peguei 240 vezes 70 e o 100 embaixo. Por isso que quer dizer 70%, que é 70 em cima e o 100 embaixo. Tá? Basta multiplicar. Eu posso cortar um zero do 70 com zero do 100 embaixo. Posso cortar um zero do 240 com zero do 100. Então sobrou aí 24 vezes 7. 24 vezes 7, 168. Então 168 peças estavam perfeitas. 30% restantes não estavam. Então esse lote de 240 peças, 168 estava perfeito. Das que não estavam perfeitas, algumas já estavam muito ruim e jogaram fora. Então já não tem mais 240 peças. Esse 168 já não é 70%. Se o número diminuiu, a porcentagem então vai aumentar, ele virou 80%. Então como é que eu calculo 80% de um número que eu não sei? Esse número que eu não sei, eu chamo de P de peça. P vezes 80% agora equivale a 168. Virou uma equação do primeiro grau, tá vendo? A primeira coisa que eu vou fazer, corta um zero do 80 e um zero do 100, tá? 80 virou 8. Esse 10 ficou embaixo, eu vou passar para o outro lado, multiplicando. Você está embaixo dividindo, passa para o outro lado, multiplicando. Então ficou 8P é igual a 168 vezes 10, eu falei, se eu acrescentar um zero, 1.680. O 8, todo número que está junto com a letra, passa para o outro lado, dividindo. Basta lembrar, se estiver junto com a letra sem sinal, passa dividindo. Se estiver debaixo da letra igual 100 estava, passa multiplicando. Se estivesse somando, passa diminuindo. Se estivesse diminuindo, passava somando. Então ficou P igual 1.680 dividido por 8, que dá 210. Ou seja, agora eu tenho que 80% é 168. 100% das peças sobrou 210 peças. Quer dizer que jogaram 30 peças fora. Se tinha 240, agora 240 era 100%. Agora 100% é só 210, quer dizer que 30 foram jogados fora. Então, nosso gabarito, letra D.
Tá vendo? Tem muita interpretação de texto dentro da matemática. Então não adianta você achar só 210, você não tem para marcar. Não adianta achar só 168, foi bonzinha, boazinha, que não colocou 168 para marcar e nem 210. Se eu tivesse colocado, muita gente ia cair nisso. Ela está querendo quantidade foi jogada fora. Quantidade que foi jogada fora é 30, porque falta 30 para chegar a 240 que era antigamente. Então você achou que ia encontrar questões facinhas de porcentagem? Ah, quanto se é 10% de 100? Não, não é assim não. Vunesp gosta que você pense um pouco mais na matemática dela. Quer ver mais uma questão? Questãozinha de 2020. Em uma campanha de vacinação, no primeiro dia foram vacinados 12% a mais de cães em relação ao segundo dia de vacinação. Sabendo que, no segundo dia, foram vacinados 300 cães. O total de cães vacinados nesses dois dias foi... Ah, é um errinho de português aí, né? Quem foi vacinado? Cães. Cães está no plural. Então, teria que ser... O total de cães vacinados nesses dois dias foram... Mas não vamos deixar. Fingir que a Funesp não colocou isso. É, vamos lá. Vacinou 12% a mais do que o segundo dia. Então, 12% a mais. O segundo dia vacinou quantos cães? 300. Se o primeiro foi 12% a mais, então o primeiro foi 112% de 300. Que é o 100% mais 12%. Por isso é 12% a mais que é o 100%. Então você vai calcular 112% de 300. Eu já falei para vocês. Basta fazer 300 vezes 112 dividido por 100. Posso cortar os dois zeros do 100 com os dois zeros do 300. Ficou 3 vezes 112, que dá 336. Então, no primeiro dia foram vacinados 336 cães e no segundo dia foram vacinados 300 cães. E veja que tem só marcar a letra R, mas você não vai marcar ela. Que não te pediu quantos foi vacinado no primeiro dia. Pediu o total de cães que foi vacinados. O total é o primeiro mais o segundo, que é o 336 no primeiro dia, mais 300 no segundo dia, e vacinamos 636 cães. É a letra A. Tá vendo? Vunesp adora colocar, quando chega na metade do cálculo, dá um resultado, ela põe lá como resposta. Tá? Cuidado com isso, não vai cair nesse pegadinho. Tudo bem até agora? Todo mundo já se inscreveu no canal para não perder nenhum aulão? Vamos lá! Tópico 5. Regra de 3 simples e composta. Vou te ensinar aqui. Como calcular? Ó, gente, fica aqui falando. Por que, que vale a pena assistir esse vídeo? Você que não sabe setinha para cima, nem para baixo, nem para o lado, nem para nada na regra de 3 composta. Vou te ensinar de uma vez por todas a resolver regra de 3 composta sem saber setinha nenhuma. Tá? Primeiro eu vou começar com a regra de 3 simples aqui, depois eu vou pegar uma ou duas compostas aqui. Sem usar setinha. Macete, vários macetes aqui para você nesse vídeo. Ó, para preparar certa massa, um pedreiro utiliza 5 partes de areia para 2 partes de cimento. Se esse pedreiro utiliza 8 partes de cimento, o número de partes de areia será... O que está falando aqui sobre areia e cimento? Então você vai escrever areia, cimento. Pronto. Debaixo de areia você põe areia, debaixo de cimento você põe cimento. O que a gente falou de areia? 5. A cada 5 de areia você tem 2 de cimento. Então na frente dos 5 você põe 2. Debaixo de cimento você põe 2, debaixo de areia você põe 5. O que falou? Para cada 8 partes de cimento, então de baixo de cimento para colocar 8 agora, você não sabe a quantidade de areia. Você põe X. Montamos nossa regra de 3 simples. Sabe a multiplicar cruzada agora? Mas sempre multiplica quem tem X primeiro, tá? Fica mais fácil, fica do lado certo. X vezes 2, 2X. 5 vezes 8, 40. O 2, eu falei, se não tem sinal nenhum, passa dividindo. Se tivesse embaixo do X, passaria multiplicando. Se tivesse somando, passaria diminuindo. Se tivesse diminuindo, você passa somando. Então, como ele não tem sinal nenhum, vai passar dividindo. X é igual a 40 dividido por 2. X é igual a 20, nosso gabarito da questão. Regra de 3 simples é fácil? Sim. Vai cair no seu concurso, o TJ? Creio que não. Creio que ela vai te colocar uma composta. Composta que muita gente vai errar. E depois dessa aula aqui, você nunca mais vai errar a regra de 3 composta. Vou ensinar como montar essa regra composta rapidinho agora. Ó. Para pintar a sinalização em uma estrada, 5 funcionários trabalhando 6 horas por dia durante 3 dias pintam 36 quilômetros de estrada. Para pintar 92 quilômetros dessa estrada em 2 dias, o número de funcionários de igual eficiência trabalhando 5 horas por dia que serão necessários é... Eu falei, primeira coisa eu coloco o que tem na questão. Tem funcionário? Porque F de funcionário. H de horas, D de dias e KM de quilômetros. Primeira coisa que é isso. Eu vou colocar tudo debaixo do outro. Quantos funcionários só tem? 5. Ótimo, tem 5.
Trabalho o quê? 6 horas. Estou debaixo de horas, coloquei 6. Durante 3 dias, debaixo de D, coloquei 3. Pintam 36 quilômetros, então debaixo de KM, coloquei 36. Ela falou, o número de funcionários? Quer dizer que não sabe, está perguntando qual é o número. Então põe X. Trabalham 5 horas, então debaixo da hora, coloco 5. 2 dias, então debaixo do dia, coloco 2. E eles vão pintar agora 92 quilômetros. Até agora, só peguei os dados. Isso é fácil, a gente não fez conta nenhuma e tá tudo certo. Agora você vai pegar só duas colunas dessa. Ó, coluna do X e a próxima coluna depois do X é a que tem horas, né? Vamos usar só essas duas colunas. Faz de conta que a mesma obra, esquece o resto, esquece o dias, o quilômetro, tudo. Faz de conta que a mesma obra, ela vai fazer o mesmo muro, a mesma parede, a mesma obra. Com 5 funcionários trabalhando 6 horas. Se esse funcionário passar a trabalhar apenas 5 horas e para fazer isso tudo no mesmo dia, vai ter que precisar de mais funcionários, esse X tem que ser maior. Não é verdade? Ó, se você fazer um muro num dia só, faz de conta que você está fazendo um muro num dia só. 5 funcionários fazem 6 horas. Você faz em 5 horas para terminar mais rápido, você precisa de mais gente. Então vou colocar um mais em cima dessa coluna. Só isso. Pegar a segunda coluna do dia agora e com X. Dia e X, ó. Se 5 funcionários demoram 3 dias, se eu quero fazer o mesmo serviço em 2 dias, eu vou precisar ter mais gente trabalhando comigo. Vou precisar de mais funcionários. Vou colocar um mais em cima dessa coluna também. Quilômetro. Se 5 funcionários trabalhando... Ó, esquece as outras colunas. Se 5 funcionários... Faz o que é tudo feito hoje. Ó, 5 funcionários fazem 36 quilômetros hoje. Vou fazer 92 quilômetros hoje ainda. Eu vou precisar de mais gente trabalhando comigo. Então também vou colocar um mais. Também que tudo deu mais. Vai ter mais uma conta aqui que vai ter menos no próximo exercício. Esse aqui só deu mais. Por que que eu fiz isso? O macete vem agora. Você vai colocar X igual o que está na coluna do X. O que está junto com X? É o 5. Então X igual a 5. Se está mais na coluna, você vai pegar o maior número. Se está menos, você vai pegar o menor número. Por exemplo, na coluna da horas. Está mais. Então eu preciso do maior número. É 6. Então vai ser 5 vezes 6. Na coluna do dia, tá mais. Eu quero o maior número, 3. Então vai ser 5 vezes 6 vezes 3. E na coluna do quilômetros, que tá mais. Então tem que pegar o maior, que é 92. O que sobrou, eu ataco embaixo. O que sobrou? 5 vezes 2 vezes 36, tá embaixo. Já fiz na regra de 3, composta. Tá vendo? Sendo 17. O que eu vou fazer agora? Eu posso cancelar aí 5, 5? Tem 5 embaixo, tem 5 em cima? Ótimo, some com ele. O que mais eu posso cancelar aí? O 36 dividido por 6, sim, 36 dividido por 6 dá 6. Então, a resposta não vai ficar embaixo ou em cima. No lugar tiver um número maior, o 36 está sendo dividido por 3, tá? Então, o 6 vai ficar embaixo e 6 de cima soma. E o 92? Eu consigo dividir por 2? Sim, dá 46. A resposta fica em cima porque o 92 é maior e o 2 embaixo some. O que ficou aqui então? 5 dividido por 5 deu 1, então ficou 1 vezes 3 vezes 46 dividido por 6. Dá para simplificar aqui ainda o 3 por 6. 6 dividido por 3 dá 2. O 2 vai ficar embaixo que o 6 é maior. Então em cima ficou 1 vezes 46, 46 dividido por 2. 46 por 2 dá 23. Então resolvemos nossa regra de 3 compostos. Foi complicado? Um pouquinho, né? Por isso eu separei mais uma questão de regra de 3 compostos. Tá? Pra gente guardar bem isso. Fixa bem na cabeça, tá? Ó, mais uma questãozinha. E essa aqui é mais recente ainda porque é 2021. Em uma empresa, 8 máquinas iguais de mesmo rendimento trabalhando simultaneamente durante 9 horas por dia produzem N unidades de certa peças em 10 dias. Em condições operacionais idênticas, o número de máquinas necessárias para produzir N/2 unidades dessa peça em 9 dias, trabalhando 8 horas por dia, será igual a mesma coisa. Coloquei lá, máquinas, horas, unidades e dias. Quantas máquinas são? 8. Trabalham quantas horas? 9. Quantas unidades? N. Quantos dias? 10 dias. Coloquei só os dados que deu a questão. Depois falou, em condições operacionais idênticas, o número de máquinas necessárias, ou seja, falou o número de máquinas, você não sabe a quantidade de máquinas, então é X. Para produzir N/2, então N/2 é o número dessas peças, em 9 dias, trabalhando 8 horas, ó, 8 debaixo das horas. Então a gente só montou aí a regra de 3 compostos. O que eu falei na questão anterior? Põe o X igual ao que está na coluna dele, igual a 9. Vou comparar a coluna do X com a coluna da hora. Se 8 máquinas trabalham 8 horas para fazer um serviço, se eu quero fazer um serviço mais rápido no mesmo dia, vou precisar de mais máquinas.
não é? Se eu quero fazer mais rápido, eu quero fazer em 8 horas, 29, eu preciso de mais máquina. Então, mais nessa coluna. Unidades. Se 8 máquinas faz N unidades, se eu quero fazer a metade dessas unidades, porque N dividido por 2 é metade de N. Se eu fazer menos unidades, eu vou precisar de menos máquinas. Não é? Se eu faço 10 peças de roupas, eu quero fazer só 5 agora. Vou precisar só 5 máquinas de costura, não é verdade? Eu preciso de menos. Então, nessa coluna, eu vou colocar só menos. E na última coluna, se 8 máquinas demoram 10 dias, eu quero fazer mais rápido. Eu quero fazer só em 9 dias. Eu vou precisar de mais máquinas para compensar e fazer tudo mais rápido. Então, aqui é mais. Então, agora temos 2 mais e 1 menos. Ficou um pouquinho diferente da questão anterior. O que eu faço agora? X. O que está na coluna do X? 8. Eu falei, então, X igual a 8. Vezes, na coluna da hora, é mais, eu quero o maior número, então é 9. Vezes, coluna da unidade, é menos, eu quero o menor número. Qual que é o menor número daí? N sobre 2. Isso é o N e o 2 embaixo, então eu coloquei o N e o 2 embaixo. Vezes, eu quero é mais de novo, eu quero o maior número, então eu quero 10. E o resto sobrou embaixo. Junto com 2 do N, que debaixo do N tem um 2 também, então ele já está embaixo. Esse 2. Então ficou, embaixo ficou 8 vezes N, vezes 2, que é do N sobre 2, vezes 9. Posso cortar 8 com 8? Posso. 9 com 9? Posso. N com N? Posso. Então só sobrou aí, 10 dividido por 2, dá 5. Achei. Tá vendo? Sem setinha, sem nada. Basta você colocar lá os nomes, colocar os dados que o exercício te deu e olhar mais ou menos e pronto. Resolvemos aqui nossa regra de 3 composta. Posso passar para o próximo tópico, não posso? Média aritmética simples e ponderada. Aqui trouxe um exercício de cada, de uma média simples e de uma média ponderada. Questão número 14. Sabe-se que os 5 países que mais produzem gás natural são, nessa ordem, Estados Unidos, Rússia, Irã, Catar e Canadá, sendo a média aritmética de suas produções anuais igual a 395,7 bilhões de metros cúbicos. Se excluímos a produção anual do Irã, a média aritmética das produções anuais dos países restantes dessa relação passa a ser de 441 bilhões de metros cúbicos. Portanto, conclui-se que a produção anual de gás natural do Irã em bilhões de metros cúbicos é igual a... O que seria média? Antes de resolver essa questão aqui, você lembra o que é média? Por exemplo, média aritmética de 1, 3 e 5. O que você faria? 1 mais 3 mais 5, que dá 1 mais 3 dá 4, mais 5 dá 9, dividido pela quantidade de números que você somou, que é 1, 3 e 5, então você dividiu por 3. Então, 9 dividido por 3 dá 3. Então, a média de 1, 3 e 5 é 3. É isso que a gente faz em média. A gente soma todos os valores e divide pela quantidade de valor. O que eu vou somar aqui para saber a média aritmética deles? Cada um dos 5 países. Então, eu vou somar Estados Unidos, mais Rússia, mais Irã, mais Catar, mais Canadá. Estados Unidos, Rússia, Irã, Catar, Canadá. 5. Vou dividir por 5, vai ser igual a 395,7 bi. O 5 está dividindo, eu vou passar para o outro lado, multiplicando. Então, vai ficar Estados Unidos, mais Rússia, mais Irã, mais Catar, mais Canadá, é igual a 1.978,5 bi. Somar tudo vai dar isso. Então, agora já sabe o valor de total de todos os metros cúbicos de gás deles. Agora, vamos excluir o Irã. Então, vamos somar apenas os Estados Unidos, a Rússia, o Catar e o Canadá. Então, agora estou somando apenas 4. Vou dividir, então, por 4. A média desses 4, já falou a questão, coloquei 441 bi. O 4 está dividindo, eu passo para o outro lado, multiplicando. Estados Unidos mais Rússia mais Catar mais Canadá é 1.764 bi. Então, eu vou voltar lá na primeira fórmula e substituir ela. Vou tirar esses 4 países dela e deixar apenas o Irã. Por quê? A soma desses 4 países, eu já sei que é 1.764. Então, vou tirar esses 4 países e colocar no lugar deles 1.764. Então, vai ficar Irã mais 1.764 é igual a 1.978,5. Concordou comigo? Porque a gente já sabe o valor desses 4 países. Já descobriu o valor dos 4 países. Então, posso tirar ele e colocar o valor deles. Então, posso passar para o outro lado. 1.774 está somando.
passar diminuindo. Então ficou Irã igual a 1978,5 menos 1764, que deu apenas o Irã 214,5 bi. E aqui está perguntando do Irã. Então nosso gabarito aqui é a letra C. Tá vendo? Eu te mostrei como é que é a média. Média de 1, 3, 5. Vou somar os 3 e dividir por 3. Aqui são 5 países. Vou somar os 5 e dividir por 5. O resultado já me deu. Então, só passei os 5 multiplicando, eu achei a soma dos 5. Depois, eu somei os 4. Que aqui também já deu o resultado de 4. Passei o 4 multiplicando. Ó, somei os 4 e dividi por 4. E já me deu o resultado. O 4 passou multiplicando, eu já sei o valor dos 4. O valor dos 4 substituí na primeira fórmula, achei o valor só do Irã. Agora eu quero que você pause o vídeo nessa tela que eu te falei aí e dá uma olhadinha. O que eu fiz? Você realmente, porque eu falei muito rápido aqui, eu tenho certeza, estou falando rápido de propósito, porque essa aula aqui vai ficar muito grande e eu quero que dá muito conteúdo em pouco tempo. Então, toda vez que você tiver com dúvida, também que eu estou deixando as contas tudo na tela, você vai parar o vídeo e dar, por exemplo, um print. Dá um print nessa tela aí. Por quê? Para depois toda hora você ficar olhando. Cada questão dessa, eu deixei a continha no quadro. Você vai dando um print em cada... dá um print só no final, quando a continha já está tudo pronta. Você olhar detalhadamente o que eu fiz, o que eu não fiz, se entendeu, o que não entendeu. O que você não entendeu, você pode deixar aqui no comentário, que eu depois vou tentar te explicar novamente. Tá? É assim que a gente vai fazer no concurso. Tá? E outra, tenta resolver essas questões aqui sem olhar a resposta também. Tenta fazer, por exemplo, para ser um estudo bem ativo. Você vai ver, se chegar nessa prova, você vai saber tudo. Vamos para a média ponderada agora. Essa questão aqui, você vai ver tanto média aritmética, você vai revisar essa média aritmética que a gente acabou fazendo, e ainda vai aprender a ponderada. Veja só. A partir da segunda amostra salarial, responda as questões de números 29 a 32. Tá, isso aqui não preocupa não. Na prova que tinha questão de 29 a 32, aqui é uma questão só. De acordo com a amostra, a média e a média aritmética ponderada são respectivamente... Veja, tem uma tabela aí no quadro para você. Você viu essa tabela aí, não viu? Nessa tabela tem lá a ordem, tem a frequência e tem o salário. A gente já aprendeu como é que calcula a média aritmética. A média aritmética desses salários é somar todo esse salário e dividir para a quantidade de números que você somou. Somando todos esses salários, eu encontrei aí 55 mil. São quantos salários aí? 9. Dividi de 55 por 9, achei nossa média aritmética, 6.111,11 centavos. Achei a média aritmética, viu como é que faz? Soma tudo e divide para a quantidade que você somou. Já aprendeu isso. E a média ponderada? A média ponderada, além de somar tudo, você vai ter que multiplicar pelos seus pesos. O que quer dizer peso? A frequência. Por exemplo, a frequência aqui é 2 para salário de 2.000. Ou seja, a frequência então, faz 2 vezes 2.000, tem 4.000. Eu estou fazendo mais uma coluna de 4.000. Eu também tenho duas vezes saiu 3.000. Frequência, quantas vezes saiu esse 3.000? Duas vezes. Então, duas vezes 3, 6. Depois, uma vez 4.000. Então, deixei 4.000 nessa última coluna aí. Duas vezes 5.500. Fiz isso em todas. Fui multiplicando. Fiz mais uma coluna. Nessa coluna, somando tudo, todos os resultados dessa última coluna, deu 97 mil. Porque agora eu já fiz a frequência e a média. E você, primeira conta que a gente fez a média aritmética, a média do salário, a média foi 6 mil. A média ponderada será esse 97 mil. Porém, agora eu vou dividir, em vez de dividir por 9, eu vou dividir por a soma da frequência, que eu vou dividir por 16. Por quê? A mesma coisa do outro. O outro eu não somei. Na média aritmética, eu não somei 9 números e dividi por 9. Na média ponderada, é como se eu tivesse somado 16 números. Por quê? Eu somei 2, ó. 2 mil. Depois somei mais 2, 3 mil. Depois somei mais 1, 4 mil. Depois somei mais 5.500. Ou seja, fui somando 16 números. Como se fosse 16 números. Por isso que eu estou dividindo por 16. Então, a nossa média ponderada aqui deu R$ 6.062,50. Veja que foi diferente. Então, a média simples, você vai somar, esquecer a frequência e dividir por quantidade de número. Média ponderada, você vai multiplicar a frequência pelo número e depois somar tudo e dividir para a quantidade de frequência. O exercício também, em vez de frequência, pode colocar peso. Vai te dar um determinado número e falar assim, a questão, por exemplo, fosse questões de concurso público. Português tem são 5 questões de português com peso 2, são 3 questões de matemática com peso 1, são 7 questões de direito com peso 3.
Aí você tem que fazer a média ponderada disso. É 2 vezes 5 de português, você sabe, então tem 10 de português. Só somar 10. 1 vezes 3 de matemática, você sabe que somar 3. 7 vezes a quantidade de direito, aí você vai saber. E depois você vai dividir para a quantidade de peso, tá vendo? O peso da questão que vai ser a nossa frequência. Então, quando você estiver falando de média ponderada, ou você vai estar escrito frequência, ou vai estar escrito peso, tá? Isso você vai guardar para essa prova. Então, já descobrimos que tanto a média aritmética quanto a ponderada. Média, se cair uma questão só, eu acho que se cair é ponderada. Vamos agora, então, para juros, tá? Vamos pular agora para juros, capítulo 7 do nosso edital. Questão número 16. Carlos fez um empréstimo de R$ 2.800, a taxa de juros simples de 1,3 ao mês, que deve ser pago após 3 meses, juntamente com os juros. O valor que Carlos deverá pagar é igual a... Questãozinha fácil aqui de juros. Juros simples, eu vou fazer aqui juros simples. Ó, você tem que guardar apenas a fórmula, CIT sobre 100. Tá? CIT sobre 100. Por que que é CIT sobre 100? Ó, J de juros, C de capital, que é o valor que você está pegando emprestado, o valor que você tinha que estar investindo, é o capital seu, vezes a taxa, vezes o tempo, tu divide por 100. Olha só, o juros nosso aqui então vai ser igual. Juros, qual que é o nosso capital? 2.800, vezes a taxa, 1,3, vezes o tempo, 3 meses, dividido por 100. Posso cortar os dois zeros de 2.800 para os dois zeros de 100? Pode. Então ficou 28 vezes 1,3 vezes 3, deu 109,20. Tá? Eu achei então o juro de 109,20. É isso que te pediu a questão? Não. O que que te pediu a questão? Ó, o valor que Carlos deverá pagar é igual a... Qual que é o valor que Carlos vai pagar? Ele vai pagar o que pegou emprestado? 2.800. E ainda vai pagar o que gerou de juros? 109,20. Então ele vai pagar o quê? Um montante de 2.909,20, que é o nosso gabarito letra C. Basta somar os juros e o valor que pegou emprestado. Tá vendo? Juros simples não é coisa de outro mundo, é bem fácil. Para te mostrar que é fácil, vamos para mais uma questão de juros. Ó. Vunesp 2020. Um capital de R$ 1.200 aplicado no regime de juros simples rendeu R$ 65 de juros. Sabendo-se que a taxa de juros contratada foi de 2,5% ao ano, é correto afirmar que o período da aplicação foi de... Qual que é o período da aplicação aqui? Quer saber qual foi o tempo? Então vamos lá, nossa formulinha, ó. Juros é igual a CIT sobre 100, tá? Os juros agora, esse CIT a gente já me deu, tá? Já falou que os juros vale R$ 65 de juros. Então no lugar do J, coloca aí 65. É igual o nosso capital, 1.200. 1.200 vezes nossa taxa, 2,5. O tempo eu não sei, realmente. Falou, qual que é o período de aplicação? Qual que é o tempo de aplicação? Então é o T sobre 100. O 100, vou cortar os dois zeros dele com o dos 1.200. Então ficou em cima, 12 vezes 2,5 dá 30, 30T. Então ficou 65 igual a 30T. O que que eu faço agora? Eu pego a letra e isolo ela. E sempre o número que está com a letra, ele vai ficar embaixo, tá gente? Ó, T é igual, 65 sobre 30. Sempre que está com a letra, fica embaixo. Nosso T vai ser igual ao quê? Eu posso simplificar por 5. O que é simplificar? Dividir embaixo e em cima pelo mesmo número. 65 por 5 deu 13. 30 por 5 dá 6. Então, nosso tempo é 13 sextos de ao ano. Por quê? Já te falou aqui, ó. Olha só na questão. 2,5% ao ano. Então, tem 13 sextos de um ano. Um ano tem quantos meses? 12. Duas maneiras. Ou você multiplica por 12 de uma vez, ou você pega uma regra de 3, se você não confiar muito nisso. Por quê? Regra de 3. Um ano é 12 meses. Certo? 13/6 é quanto tempo de um ano? Multiplica cruzado. 1 vezes x, x é igual 13 sobre 6 vezes 12. Divide 12 por 6, dá 2. Ficou 13 vezes 2, dá 26. Fiz uma regra de 3 simples e achei 26 meses. Resposta da D. Oh, mas poderia te perguntar em anos também. Se cada ano tem 12 meses, 12 mais 12, 24. Então é 2 anos e... São 24, 25, 6. 2 anos e 2 meses.
Então a resposta poderia estar em 2 anos e 2 meses ou 26 meses, como está aí, e nosso gabarito é a letra D. Então vimos aqui como faz juros. Basta guardar a fórmula. Cite sobre 100, você vai estar bem na sua prova. Assim que cai questões da banca Vunesp, tá vendo? Todas as questões aqui são as mais recentes da banca Vunesp. Eu trago as questões de 2020, 2019 e 2021. As mais recentes que eu encontrei. E com isso eu posso passar para equações. Tudo que a gente fez até agora, que tem um X sem levar nada, é equação do primeiro grau. Então eu não preciso ficar trazendo mais questões de equação do primeiro grau. Vou focar aqui na equação do segundo grau. Essa questão de juros aqui é uma equação do primeiro grau, tá? Tudo que tinha X antes é uma equação do primeiro grau. A gente vai ver a equação do primeiro grau lá em sistemas do primeiro grau. Porque sistema do primeiro grau quer dizer que o que é sistema? É várias equações que tem o X vale o mesmo em cada uma dessas equações. É um sistema de equações, são várias equações. Então lá você vai usar várias vezes a equação do primeiro grau. Por isso eu não vou focar nela. Vou focar aqui na equação do segundo grau, como a banca Vunesp gosta de cobrar. No conjunto dos números reais, a equação AX² mais BX mais C é igual a zero. Com A diferente de zero, tem. O que quer dizer isso? Toda equação que tiver o X elevado ao quadrado, elevado a 2, é do segundo grau. Se tiver o x elevado a nada, é do primeiro grau. Se tiver o x elevado a 3, é cúbica, quer dizer que é o terceiro grau. Tá? Só para guardar isso. Por que o a aqui tem que ser diferente de zero? Por quê? Zero vezes x ao quadrado dá zero. Ela não seria uma equação do segundo grau, seria uma equação do primeiro grau. Um quadrado ia sumir, por causa do zero. Qualquer número, qualquer letra ou número multiplicado com zero dá zero. Por isso colocaram esse com a diferente de zero. Isso aqui é mais decoreba. Não tem conta nenhuma. Então você só tem que guardar. Você faz o delta. Esse b ao quadrado menos 4ac, que tem todas essas alternativas, é o nosso delta que a gente aprendeu no último ano do ensino fundamental. Lá a gente aprendeu que delta, se ele for igual a zero, você achar um delta lá que deu igual a zero, não você achar x' e x2', você vai achar um valor igual. Existem as duas raízes. Se for equação do segundo grau, vai ter duas raízes. No primeiro grau, vai ter uma raiz. E em equação do terceiro grau vai ter três raízes. Então, obrigatoriamente, aqui vai ter ou não tem nenhuma raiz ou vai existir duas raízes. Tá? Então, a letra A falou somente uma raiz, já pode cancelar. A letra B falou que tem duas raízes iguais. Sim, se o delta for igual a zero, certinho. Se for igual a zero, as duas são iguais. A C falou somente uma raiz. Tá bem? Só sabem que tem duas raízes, já eliminei a A, já eliminei a C. A D falou duas raízes distintas. Para ser distinta, o delta tem que ser maior do que zero. Então, guarda. Delta igual a zero, duas raízes, porém iguais. Delta maior do que zero, duas raízes diferentes. Delta menor do que zero, não existe. Por quê? Quando você faz a x' e x2', tem a segunda forma. X é igual a menos B, mais ou menos raiz de delta, sobre 2A. Como você vai tirar a raiz de número negativo? Se o delta é menor do que zero, vai dar raiz de número negativo. Não tem jeito. Então, não tem raiz nesse caso. Não existe raiz real, tá? Lá no números complexos, no número imaginário, você vai conseguir achar a raiz. Mas isso não cai no nosso concurso, tá? Então, você vai guardar aqui. Se for, aqui, ó, falou a letra D, duas raízes distintas. Se delta for menor, ou seja, por que eu falo delta? D ao quadrado menos 4ac é o delta. For menor do que zero. Não, menor do que zero, não tem raiz reais. E letra E, somente uma raiz? Não, já falei, ou é duas raízes ou é nenhuma. Tá? Ou duas raízes iguais, delta igual a zero, duas raízes diferentes, delta maior que zero, ou nenhuma raiz, delta menor do que zero. Gabarito letra B. Essa questão só foi teoria, né? Vamos agora uma que tem continha? Vamos lembrar como resolve delta? Veja só essa questão aqui, ó. Considere as raízes da equação. X ao quadrado mais 13x mais 22 é igual a zero. Subtraindo-se a raiz menor da maior, obtém-se. Duas maneiras de resolver essa questão. Uma, que eu acho é a mais rápida, mas você tem que pensar um pouquinho. E a outra, você faz mecanicamente fazendo o delta. Tá? Quando o A vale 1, o que é A? O 1 está antes do x ao quadrado. Se não tem nada, é 1, porque 1 vezes x ao quadrado é x ao quadrado, não é? Então, o A vale 1, o B vale 13. O que é B? Está junto com x, aqui que não tem quadrado. É o B. E o que não tem x é o C. A maneira rápida sem delta, aqui como é que eu faço? Você tem que encontrar dois números que multiplicando dá o C. O C que é o 22, o que não tem x. Ó, quais são os números que dá 22? 1 vezes 22 e 2 vezes 11, não é?
Agora, qual dessas duas respostas que a gente encontrou, que somadas dá o B, que é o 13? 1 mais 22 dá 23. Deu B? Não. 2 mais 11 dá 13. Deu B? Sim. Então é 2 e 11. Deu 13 positivo. O sinal tem que ser ao contrário do que está no B. Se o B está positivo, eu quero que o 13 fique negativo. Como é que eu faço o 13 ficar negativo? Eu ponho menos 2 e menos 11. Que menos 2 menos 11 dá menos 13. Tá? Sempre um sinal trocado do B. Se o B é positivo, você tem que fazer a resposta ficar negativa. Se o B tivesse negativo, eu tinha que fazer a resposta ficar positiva. Tá? Então já achei x' e x2', que é o menos 2 e o menos 11. O que é que pediu na questão aqui? Subtraindo a raiz menor. Qual que é menor? Menos 2 ou menos 11? Menos 11 é menor. Da maior. Qual que é maior? O menos 2. Menos 2 é maior do que menos 11, tá? Então, você vai tirar o menos 11 do menos 2. Você vai tirar o menor da maior. Qual que é maior? Menos 2. Você vai tirar o menor dela? Menos 11. Então, vai ficar menos 2 menos o menos 11. Menos com menos aí deu mais. Então, ficou menos 2 mais 11. Menos 2 mais 11? Você pode trocar os fratores também. A ordem dos tratores não altera o viaduto nesse caso. Você vai fazer 11 menos, vezes menos 2, é menos 11 menos 2 também, que vai dar 9. Então a resposta já é 9. Tá vendo? Esse é o jeito que eu acho mais rápido. Porém, se você não quer ficar pensando quais os dois números multiplicados, não sei o quê, não sei o quê, ou se o A, se eu não for 1, você pode fazer o delta. O que é delta? B ao quadrado menos 4AC. Delta é igual a quê? O que é B? 13. 13 ao quadrado menos 4 vezes A, que é 1, vezes C, que é 22. Delta, nossa, é 13 vezes 13 deu 169, menos 4 vezes 22, 88. Delta deu 81. Agora vou fazer a fórmula x' e x2'. Ó. X é igual a menos b, mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Nosso x, o que é b? 13. Menos 13 mais... Primeiro eu faço mais, depois faço com menos. Vou achar os dois x. Ó. Menos 13 mais 9 sobre 2a. O que vale a? É 1. 2 vezes 1, 2. Então ficou, menos 13 mais 9 dá sinais diferentes, diminui e fica um sinal do maior. Menos 4 sobre 2, menos 4 dividido por 2 dá menos 1. Achei x'. X2', menos 13, agora é menos, tá vendo? 1 vai ser mais, outro vai ser menos. Menos 9 sobre 2. Sinais iguais, você soma o sinal do maior, dá menos. Então 13 mais 9, 22 sobre 2. Menos 22 dividido por 2 dá menos 11. Tá vendo? Achei o menos 1 menos 11 da mesma forma. Então, o nosso gabarito aqui vai dar a mesma coisa. Que eu ficar aqui, menos 2 menos o menos 11, vai dar 9 também, positivo. Então, ou você faz com delta ou faz sem delta. Se o A for 1, eu prefiro fazer dessa outra maneira aqui, que eu fiz muito mais rápido, muito menos conta, não é? Na primeira maneira. Então, o que você achou? Qual das duas maneiras você prefere fazer na nossa prova? Deixa um comentário aí para saber. O que vocês acham, o que vocês não acham? Eu gosto de descobrir... a sua opinião, para poder trazer um vídeo mais voltado, mais específico para você. Porque se eu não souber o jeito que você gosta de fazer, a maneira que você acha mais fácil, como que eu vou fazer um vídeo fácil para você entender? Tá? Então, por isso eu preciso muito dos seus comentários. A gente já aprendeu a equação do segundo grau. Vou fazer agora um sistema da equação do primeiro grau. Eu não ensinei a equação do primeiro grau lá, porque a gente já sabe. Vamos fazer agora um sistema. Aqui vai ter várias equações de primeiro grau, apenas uma questão. Vamos lá. Uma livraria vendeu em 2 dias... 420 exemplares de um mesmo livro. No primeiro dia, foram vendidos 60 exemplares, a mais do que o número de exemplares vendidos no segundo dia. O número de exemplares vendidos no primeiro dia foi... Primeiro, vou ter que montar nossas equações. Falei, vai ter mais de uma equação aqui. Vou chamar x de primeiro dia e y de segundo dia. O que te deu aqui? Que em 2 dias, a livraria vendeu 420 exemplares. Então, eu sei que o primeiro dia mais o segundo dia dá 420. Nossa primeira equação, x mais y igual a 420. Outra equação que eu tenho aqui. O primeiro dia vendeu 60 a mais do que o segundo. Então, posso colocar que o primeiro dia é x, né? Ele é igual ao segundo mais 60, ou a segunda equação. Por isso, virou um sistema. Eu tenho duas equações. Você lembra que a gente estudou na escola? Ou você põe um em cima do outro... Tem várias maneiras. Eu vou fazer pelo método da substituição aqui. Você pode fazer o método da soma. Você põe um em cima do outro e tenta somar
somar um com o outro e achar uma terceira equação e resolver ela. E eu vou fazer pelo método da substituição. Eu peguei essa segunda equação que eu fiz, vou substituir na primeira equação. A primeira equação, então eu já sei o valor de x. A primeira equação está y, não, x mais y igual a 420. No lugar do x eu vou colocar lá y mais 60. Então ficou y mais 60 mais o y é igual a 420. Deu para entender? Tirei o x e coloquei y mais 60 no lugar dele. Agora ficou só y na equação. Agora eu consigo resolver, porque eu não podia somar x com y. Y mais y deu 2y. O 60 está somando, vou passar para o outro lado, diminuindo. Então ficou 2y é igual a 420 menos 60. 2y é igual a 360. O 2 está junto com a letra e passa dividindo. Então ficou y é igual a 360 sobre 2, y é igual a 180. Achei o valor do y, que é o segundo dia. Qual seria o valor do primeiro dia? Voltar para a segunda equação. A segunda equação tinha falado para a gente que o primeiro dia é igual ao segundo dia mais 60. Então, o primeiro dia vai ser igual ao quê? O segundo dia já sei quanto que vale, 180. Então, é 180 mais 60. Então, o primeiro dia vai valer 240. E o que te pediu na equação? A questão pediu o primeiro ou segundo dia? Veja só o finalzinho da questão. O número de exemplares vendidos no primeiro dia foi... O primeiro dia nosso é o x, 240. Se estivesse perguntando qual que é o número de exemplares no segundo dia, seria 180. Veja que tem as duas respostas para marcar. Você tem que olhar muito bem o que, que a banca pediu, tá? Isso é um sistema de equação. Você pega uma equação e substitui na outra. Isso tudo também foi equações do primeiro grau. Mas para fixar bem, vamos fazer mais uma questão? Vamos lá. A média aritmética simples das idades de Marcelo e Débora é 45 anos. Se Débora é 6 anos mais nova que Marcelo, então Marcelo tem... Lembra da média? A gente já aprendeu média e dá para resolver isso aqui. Por quê? Média, a soma das duas idades é 45. A soma das duas idades dividido por 2 é 45. O 2 eu posso passar para o outro lado multiplicando. Tá vendo? Então ficou... M mais D é igual a 45 vezes 2, que dá 90. Então a idade de Marcelo mais de Débora dá 90. Essa é a nossa primeira equação. Nossa segunda equação falou que Débora é igual à idade de Marcelo menos 6. Porque ela é 6 anos mais nova que Marcelo. Então, a idade de Marcelo menos 6 para dar 6 anos mais nova. Temos duas equações. Vamos então pegar a primeira equação de novo? Falou, Marcelo mais Débora é igual a 90. A Débora, eu já sei que agora que é Marcelo menos 6. Então, ela ficou. No lugar de Débora, eu vou colocar aí M menos 6. Então, ficou M menos 6 mais M é igual a 90. M mais M deu 2M. O 6, ao passar para o outro lado, somando. Então, ficou 90 mais 6. Então, 2M é igual a 96. Vou passar o 2 tá junto com a letra, vou passar dividindo. Então, ficou M igual a 96 sobre 2, M igual a 48. E a idade de Marcelo é 48 anos. O que te pediu a questão? Então, Marcelo tem 48 anos. Letra A, nossa resposta. Se tivesse pedido a idade de Débora. Débora é 6 anos mais nova que Marcelo. Então, deve ter 42 anos. Não é 6 anos mais nova. 48 menos 6. Te pediu o Marcelo. Poderia ter te pedido de Débora. Então, gabarito letra A. Tópico 10. Relação entre grandezas, tabelas e gráficos. Aqui, basta interpretação. Se tiver, vai ser uma questãozinha só. E básica, simples. Veja só como é que ela cobra bem simples. É matéria que não é difícil, não. Não é uma matéria que eu ficaria estudando ela, não, porque ela é muito básica mesmo. Basta interpretar o gráfico. Olha só. A tabela apresenta a distribuição do número total de aprovados em concursos realizados de 2015 a 2019. Em certo município, nas categorias idade de 18 a 30 anos e idade maior que 30 anos. Com base apenas nas informações apresentadas, assinale a alternativa que contém uma afirmação necessariamente verdadeira. Vamos ver, vamos apenas interpretar essa tabela, o gráfico te deu, tá? Letra A falou, o número total de aprovados nos concursos foi o mesmo em todos os anos. Dá para você saber isso? Não, por quê? Ali só falou porcentagem. Essa porcentagem aí, no 2015, pode ser de 100. Então, 18 a 30 vai ser 18, que é 18% de 100. E de 82, de maior que 30, pode ser 82, que é 82% de 100. E em 2016, pode ter pegado 150 e calculado 25% de 150. Ou seja, você não sabe o valor exato. Só te deu porcentagens. Então, não tem como você falar com quantidade de aprovados foram mesmo. Você pode até falar da porcentagem de aprovados.
A quantidade? Não. Você não sabe a quantidade? Letra B. O número total de aprovados nos concursos não foi o mesmo em todos os anos. Como é que você vai saber se o número não foi o mesmo? Pode ser também. Pode ser, por exemplo, 100 aprovados em 2015, 2016, 2017. Só que em 2015, apenas 18% desses 100 é 18 a 30 anos. Em 2016, apenas 25% desses 100 que foi de 18 a 30 anos. Você não sabe se é tudo igual, se é tudo diferente. Ou se tem alguns iguais, alguma diferença. Não tem como. Não falou isso. Você vai pegar dado apenas que falou na tabela. A C. O número de aprovados com idade maior do que 30 anos foi maior do que a idade de 18 a 30 anos em todos os anos. Sim. Mas você não sabe a quantidade? Não importa. Por exemplo, se 2015 fosse 100, 18% de 100 é 18. 82% de 100 é 82. Então maior de 30 anos foi maior do que 18 a 30. Se eu só pegasse o número 200, 18% de 200 ainda 36, 82, está vendo? Não importa o número que eu pegar, sempre a idade da porcentagem maior vai ficar maior do que a da porcentagem menor. Então não importa o número que você colocar aí, pode colocar o número que você quiser. Sempre 82% vai ser maior do que 18% de qualquer número. Sempre 75% vai ser maior que 25% de qualquer número. Então a letra C está certinha. Letra D. O número de aprovados com idades maior que 30 anos foi menor do que a idade de 18 a 30 anos em todos os anos. Não. De maior que 30 anos sempre foi maior. Tá vendo? A porcentagem é maior, então a quantidade é maior. Letra E. O número de aprovados com idade maior do que 30 anos em 2015 foi maior do que em 2016. Como você vai saber? Só porque a porcentagem é maior? Tá. Você pega aí 82% de 100, dá 82. Mas você pega 75% de 10, vai dar 7,5. É maior? Não. Então vai depender do número. Você não sabe o número. A única coisa que você pode falar aqui que a idade maior que 30 anos foi sempre maior em todos os anos, porque a porcentagem é maior do que a porcentagem de 18 a 30 anos. Então é a letra C, tá vendo? Isso aqui é mais interpretação. Sem conseguir interpretar, você não tem que saber fórmulas, fazer conta, não tem que fazer nada. Se cair um gráfico, é isso que vai cair. Então não fica perdendo tempo estudando isso, não. Ou você sabe interpretar ou não. Pega umas 10 questõezinhas aí, pronto. Se você conseguir interpretar elas, entendeu a lógica delas, você não precisa estudar isso mais, não. Estamos agora 11. Sistemas de medidas usuais. Essa que não encontrei questão nenhuma da Vunesp. Se você encontrou alguma questão, deixa no comentário que eu vou responder ela no próximo vídeo. Faça um vídeo só com ela. Porque eu não encontrei mesmo. Então peguei uma da CES Gran Rio. Porque eu já estou fazendo os vídeos aqui para o concurso do Banco do Brasil e estou corrigindo várias questões da CES Gran Rio. Então eu trouxe uma lá e trouxe aqui para vocês. E eu vou te ensinar a você porque existe uma certa regra. Você transformar centímetros para quilômetro, para hectômetro, para metros, existe, você tem que colocar baseado numa régua que a gente faz. Senão você não consegue transformar. Mas aí eu vou ensinar você a decorar para nunca mais esquecer isso. Por quê? Você vai lembrar na época que você foi no banheiro. Lembra da última diarreia que você teve, aquela diarreia brava que você teve mesmo. Você teve que correr para o banheiro e saiu muita merda. Com isso você vai acertar essa questão, quer ver? Duvido? Veja só, ó. Aqui, ó. Primeiro eu vou montar essa regrinha nossa aqui, ó. K, escreve K, a letra K. K, próxima letra H, depois dá. K, H, dá. M, de merda. D, D, seu, DC, M, de muito. Então, K, H, dá. A merda desceu muito. Mas como era muita merda, o que é que eu posso fazer? Vou encher de M. Então ficou KM. HM, vou colocar mais merda nele, ficou HM. Um DA, vou colocar mais merda nele. D, é, DAM. Já tem M de merda, então não vou pôr mais não. Então DM. De desceu, coloquei mais merda. O C também coloquei mais merda. E o M, coloquei mais merda, ficou MM. Então só você lembrar. Cagada. A merda desceu muito. Já temos a nossa regra. Agora basta colocar os dados debaixo dela, quer ver? Na questão falou, certa praça tem 720 metros quadrados de área. Nessa praça será construído um chafariz que ocupa 600 decímetros ao quadrado. Que fração da área da praça será ocupada pelo chafariz? Ou seja, está vendo que um está metro quadrado, o outro não está? Vamos passar tudo para metro? Para você saber a fração entre eles, tudo tem que estar na mesma coisa. Então, o que é passar? 720, a área total, está em metros. Então, vou passar 600 para metro também. E não é DM? Vou colocar debaixo do DM, 600. Você está vendo que está o quadrado? Quando está o quadrado, se você andar para a esquerda, você tira 2 zeros.
Se você andar para a direita, você aumenta 2,0. Se não tivesse ao quadrado, era 1,0, só que você andava para a esquerda, você tirava, e para a direita aumentava 1,0. Se fosse ao cubo, você trabalharia com 3,0. Menos 3,0 para a direita e mais 3,0. Não, menos 3,0 para a esquerda e mais 3,0 para a direita. Tá? Então, como está o quadrado aqui, e o DM, para eu chegar no M, eu tenho que andar uma casinha só dessa régua nossa aí, não é? Uma casinha só, então eu vou tirar 2,0 disso, porque está ao quadrado, tá vendo? Porque está ao quadrado. Então, 600 DM ao quadrado é a mesma coisa que 6 metros quadrados. Se for 600 DM, ele seria igual a 60 metros quadrados. Mas como está o quadrado, está virando só 6, tá? Lembra bem disso. Então já colocamos tudo em metros quadrados. A praça tem 720 metros quadrados e o chafariz tem 6 metros ao quadrado. O que te pediu? Qual fração? Ou fração, então tem que dividir eles, né? Da área da praça, então põe a área da praça primeiro, dividido pelo chafariz. Eu vou te dar um macetinho. Sempre coloco o número maior embaixo e o menor em cima. É só um macetinho que eu estou te dando aqui para você facilitar na nossa prova. O 6 em cima e o 720 embaixo. Eu posso simplificar aqui? Vou simplificar por 2. O que é simplificar? Dividir embaixo e em cima pelo mesmo número. 6 dividido por 2 dá 3. 720 dividido por 2 é 360. Não dá por 2 de novo, mas dá por 3. 3 por 3 dá 1. 360 por 3 dá 120. Então dá 1 só 120. Nosso gabarito é a letra B. Lembrou? Tá cagada? Tiver nossa prova, tiver que transformar centímetros para hectômetros para milímetros, lembra do banheiro. Lembra da sua diarreia que você foi no banheiro e cagou demais. Cagada, você vai acertar a sua questão. Tá acabando, já estamos no tópico 12. Então joga uma aguinha aí no rosto, bebe seu cafezinho e vamos aqui voltar para nossa questão. Se estiver cansado, pausa o vídeo, levanta, faz um alongamento. Você não pode fazer é perder essa questão, tá? Questão número 12. Terminando nosso edital. Noções de geometria. Forma, perímetro, área, volume, ângulo. Teorema de Pitágoras. Questão 24 da Vunesp de 2021. Questão bem recente, ó. Um recipiente vazio na forma de um prisma reto de base retangular tem suas medidas internas indicadas na figura. Sabendo que o perímetro da base é 54 centímetros, que a área da face lateral é 300 centímetros quadrados. E lembrando que 1 centímetro cúbico é igual a 1 ml. A capacidade desse prisma em litros é... Aqui a gente vai aprender área, perímetro e volume numa questão só. Essa questão está ótima, que a gente faz as três coisas numa só. O que é área? A área, você pega a base vezes a altura do seu quadrado ou do seu retângulo. Se fosse um triângulo, você dividiria por 2. É base vezes a altura dividido por 2, que é do triângulo. São essas três que você tem que guardar. Do quadrado, é lado vezes lado. Que é base vezes a altura, todos os lados são iguais, tanto faz. O do retângulo, você pega um lado, vezes sua altura, pronto, já tem a área, tá? Perímetro, a soma de todos os lados. Se a figura tem 5 lados, você vai somar os 5 lados. Se a figura tem 3 lados com o triângulo, você vai somar os 3 lados, você já achou o perímetro. Aqui falou, sabendo que o perímetro é da base 54. A nossa base aí, ó, tá vendo escrito base no desenho? Vale 54. Como que eu faço o perímetro? Então, somar os 4 lados. Mas só me deu 2 lados. Sim, mas do outro lado desse X aí, tem x também. E do outro lado desse x mais 3, também vale x mais 3. Tá vendo que é a mesma medida? Então, nosso perímetro aí seria x mais x. Eu somei os dois lados que vale x. E somei também x mais 3 mais x mais 3. Eu tenho dois lados aí que vale x mais 3. Esse é o nosso perímetro. O perímetro nosso vale 54. Então, ficou 54 é igual a 4x mais 6. 54 igual a 4x mais 6 não é a mesma coisa que 4x mais 6 igual a 54? Um não é igual ao outro? Só troquei de lado para facilitar qualquer x lá de cá. Passo 6 para o lado de lá. Como eu troquei os dois lá, tudo dos dois lados, porque eu não troquei sinal, tá, gente? Só posso só trocar tudo dos dois lados, eu não preciso trocar o sinal, não. O 6 agora estou trocando só ele, aí eu tenho que trocar o sinal. O 6 está positivo, eu vou passar negativo. Ficou 4x é igual a 54 menos 6. 4x é igual a 48. O 4 está caleta, passa dividindo. X é igual a 48 sobre 4. X nosso vale 12. Então, cada x desse aí vale 12. Achamos o valor do x. É muito importante achar o x. Já aprendemos a calcular o perímetro. Perímetro é a soma dos 4 lados. Sempre eles vão te dar dois lados. Mas você sabe que o do outro lado vale igual ao lado de cá. Face. A face, essa parte está em pé, tá vendo? Face lateral. Quando a questão falou que a face vale 300 centímetros quadrados, falou que a área dela vale 300 centímetros quadrados. Como calcular a área dela? A base dela vale, a parte de baixo dela, x mais 3.
Eu falei base vezes altura. Então a área da face é 300. 300 é igual. O que vale x? 12. 12 mais 3 vezes a altura. Então, nossa altura vale o quê? Já falei, a gente põe a letra. E o que está junto com a letra fica embaixo. Já falei isso no outro exercício. Então, fica 300 dividido por 15, que é o nosso 12 mais 3. Nossa altura aí vale 20. Achamos, então, o x e já achamos o valor do h, que vale 20. Então, o que a gente calculou? Primeira conta nossa foi uma conta de perímetro. A segunda conta nossa foi de área, que eu falei, a base vezes a altura, que é igual ao quê? A x mais 3 vezes a h de altura. Vamos calcular mais uma área, então, para a gente ficar bom nisso? Qual que seria a área da base? A área da base é o que é x vezes x mais 3, tá vendo? O que é a base da base? X vezes a altura da base, x mais 3. Então ficou lá, AB, que eu falei de área da base, é igual a x vezes x mais 3. O x eu já sei que o valor dele vale 12. Então ficou, área da base é igual a 12 vezes 12 mais 3. Área da base é igual a 12 vezes 15. Área da base é igual a 180. Então, eu calculei as duas áreas, a área lateral e a área da base. Mas ele não está querendo isso, ele está querendo saber a capacidade. O que seria capacidade? O volume. Então, eu já fiz duas formas de área aqui e uma de perímetro. Qual que é a forma do volume? O volume, geralmente, é para figuras, igual essas aí. Igual um cilindro, um quadrado, um prisma, essas coisas. Aqui, você vai pegar a área da base dessa figura vezes a altura dessa figura. Vamos lá, nosso volume é o que então? Área da base vezes altura. O que seria a área da base? 180. O que seria a nossa altura? 20. 180 vezes 20, 3.600. 3.600 tem para marcar? Não. Mas a questão falou que cada 1 centímetro cúbico que a gente achou aqui vale 1 ml. Então tem aqui a mesma coisa se eu tivesse 3.600 ml. Eu sei que cada 1.000 ml é 1 litro. Então eu tenho 1 litro, eu tenho. Então. Cada 1.000 vale 1 litro, então tem 3 litros aqui e 600 ml, não é? 3 litros e 600 ml é a letra D, 3,6 litros. Muita conta numa só, tá vendo? Volume, perímetro e área. A gente vem muita conta só nessa questão, tá? Uma revisão, ótima revisão para você essa questão. Para finalizar isso aqui, tem Pitágoras também. Teorema de Pitágoras, olha só. Na figura, com dimensões indicadas em centímetros, A, B, C, D é uma placa metálica retangular na qual se destaca uma região retangular R. Se o perímetro da placa retangular A, B, C, D é 68 cm, então a medida da diagonal da região retangular R indicada pela linha pontilhada na figura é igual a. Já aprenderam na questão passada o que é perímetro? Soma dos quatro lados. De qual figura? Figura ABCD. A figura ABCD é essa grandona. Os quatro lados dela valem o quê? X. Um lado dela vai x mais 4, que é tudo que está em cima. Então, lá embaixo também vale x mais 4. E a altura dela vale x menos 2 mais x. Então, põe x menos 2 mais x. E do outro lado também vale x menos 2 mais x. Então, falei que sempre eles dão dois lados? Basta somar cada lado duas vezes. Isso tudo é igual a 68. Esse é o nosso perímetro. Somando todos esses x aí, x mais x mais x mais x, eu achei 8x. 4 mais 4 deu 8, menos 2 dá 6, menos 2 dá 4. Então ficou 8x mais 4 é igual a 68. O 4 está positivo, vai passar negativo, então ficou 8x é igual a 68 menos 4. 8x é igual a 64, então ficou lá 8, eu vou passar dividindo, então ficou x é igual a 64 sobre 8, que deu 8. Então, já achei o valor de x, mas não é isso que está querendo a questão. Veja que tem 8 para marcar, tá vendo? Sempre na metade da conta tem resposta para marcar, por isso que tem muito cuidado que está pedindo. É que é a linha pontilhada. Tá vendo que isso é um triângulo retângulo? É reta porque tem duas linhas retas. A base é reta, a altura é reta dela. Isso aí é um triângulo retângulo. Quando tem isso aí, essa linha pontilhada do meio é a nossa hipotenusa. Agora a gente vai fazer o teorema de Pitágoras. Que é quadrado da hipotenusa é igual à soma do quadrado dos seus catetos. Ou seja, o quadrado do que está subindo, essa rampinha subindo aí, é igual à soma do quadrado da reta da base e da reta da altura. Então, mas eu tenho que saber, como que vale essa linha reta de baixo? Ela não vale x? Que é a mesma que vale em cima? O x vale 8? Então a parte de baixo vale 8. E a do lado? Né? X menos 2? Então é 8 menos 2, então vale 6. Então vai ficar r ao quadrado, que é a nossa reta, é a nossa hipotenusa, é igual a 6 ao quadrado mais 8 ao quadrado. R ao quadrado é igual a 36 mais 64. R ao quadrado é igual a 100. O quadrado passa para o outro lado sendo raiz. Raiz de 100 vale o quê? 10.
Então, nossa hipotenusa aí, nosso R vale 10. Esse é o teorema de Pitágoras. O que a gente aprendeu nessa questão aqui? A gente revisou o perímetro e aprendeu o teorema de Pitágoras, que é quadrado da hipotenusa, ou seja, esse R, nossa hipotenusa, é igual à soma dos outros dois lados ao quadrado. Esse é o teorema de Pitágoras. Deu fazer uma ótima revisão? Espero que vocês estão gostando. Estão todo mundo gostando? Se não tiver, escreva aí embaixo, eu faço tudo de novo. Eu sou aqui para ajudar vocês, tá? Eu estou aqui para ajudar todo mundo a passar no concurso. E para poder te ajudar, eu preciso que você comente. Por exemplo, quanto mais comentário tiver o vídeo, mais o YouTube divulga meu vídeo. Quanto mais curtida tiver, mais o YouTube vai divulgar meu vídeo. Se ninguém curtir, se ninguém comentar, eu vou parar de fazer PTJ São Paulo, tá? Agora o último tópico seria o tópico 13, resoluções de situação problema. Essa situação problema é tudo que a gente já fez. Qualquer um desses exercícios que a gente fez, tá? É uma situação, é um probleminha que a gente tem que montar a equação. Então não tem o que colocar nesse 13 aqui não. E só colocaram isso para você saber que eles vão te dar uma situação do dia a dia, você vai ter que transformar numa equação e resolver com uma dessas coisas que eu já passei aqui atrás nesse vídeo, tá? Se você ainda não tem o material para o TJ de São Paulo, já te falei, link de promoção do Gran Cursa logo aqui embaixo. Se você não tem, você quer participar de um grupo de redação, também está aqui embaixo o grupo de redação, também aqui embaixo. Se você quer apenas uma apostila, não quer comprar um curso do Gran Cursa, que tem muita coisa, que tem videoaula, PDF, que tem site de questões e tudo, você quer uma coisa mais básica, só uma apostila, mas que tenha tudo para o seu digital, tem um link aqui também, uma apostila que eu indico e tem toda a matéria para o TJ São Paulo, tá? Tudo aqui é de ótima qualidade. Eu não vou indicar uma coisa para vocês que não seja, que eu não confie, que eu nunca tinha estudado com essa matéria. Todas essas apostilas aqui eu estudei com elas, tá? Então, boa sorte, até o nosso próximo aulão, tá? Eu vou terminar essa semana ainda o Direito Constitucional. Lembrando, já tem que ir na descrição desse vídeo, vídeo de português para a Banca Vunesp, vídeo de Direito Constitucional para o TJ São Paulo. Tá logo aqui embaixo. Agora somando com o nosso aulão de matemática. Gostaram do vídeo? Se gostou, vai deixando um joinha, vai dando ok e até o nosso próximo vídeo.